A Confederação Brasileira de Tênis de Mesa realizou mais uma etapa da Copa Brasil. Nesta oportunidade, a competição aconteceu em Manaus. Recebendo 16 estados, representados por 42 clubes, 216 atletas olímpicos e 48 atletas paralímpicos, o evento foi um grande sucesso. Através do apoio do Ministério do Esporte, nossa estrutura permite que ofereçamos um evento de qualidade, considerando o trabalho que vem sendo realizado, atendendo aos padrões internacionais de produção de eventos. A cerimônia de abertura contou com a presença das seguintes autoridades: Doutora Laura Azevedo, presidente da CBTM. Ednoelson Pereira da Trindade, secretário de Estado do Desporto e Lazer do Amapá. Valquíria Santiago, gerente-geral de operações da CBTM. José Paulo Neto, presidente da Federação de Tênis de Mesa do Amazonas. O rating A masculino foi conquistado por Humberto Magnani e o feminino por Amanda Marques. No absoluto A masculino, o ouro ficou com Henrique Narita e no feminino, o ouro ficou com Amanda Marques. Fique ligado nas mais recentes notícias em nosso site e nossa página no Facebook.